Discurso do Ministro da Alkaf e das Religiosas da República Árabe do Egito, professor Dr. Mohamed Mokhtar Gomaa, eh, no dia 4 de março de 2022, eh, equivalente do calendário islâmico do primeiro do Sha'ban de 1443 H. Zakat, tributo islâmico obrigatório. E Sadaká, caridade voluntária e seu papel no desenvolvimento social. É o título do nosso discurso hoje. Louvado seja Deus, o Senhor dos Universos. Quem diz no seu nobre Corão, se siga a oração, pague zakat e curve-se como aqueles que se curvam adorando a Deus. Bresto testemunho. De que não há outra divindade que mereça ser adorada exceto o glorioso Deus. É testemunho que nosso profeta Muhammad é seu fiel e seu mensageiro, que as bênçãos e a paz de Deus estejam com ele, com sua família, com seus companheiros e com todos aqueles que o seguem com benevolência até o dia do juízo final. Entrando no assunto. A lei islâmica estabeleceu para as pessoas um modo de vida social íntegro, cujo pilar é a misericórdia e é a interdependência e é takafur. Takafur quer dizer em árabe é, solidariedade social no Islã. O profeta, é, que a paz e as bênçãos de Deus estejam com ele, disse: os fiéis, em seu mútuo, em seu mútuo amor, misericórdia, compaixão, são como um corpo. Quando uma parte dele sofre, o resto fica febril e em processo de ajuda mútua. Também ele diz, certamente o Acharia, Acharia é uma tribo do companheiro do profeta Abu Musa al -Ashari, quando suas provisões se esgotaram durante eh, sua luta contra os inimigos, ou quando suas famílias tinham pouca comida em Medina reuniram tudo o que tinham de seus pertences em um pedaço de pano e depois os dividiram entre eles, em partes iguais, em um único recipiente. Então, eles são dos meus e eu sou deles. Fechou o profeta. Assim, o Islãm legislou que o zakat se tornasse um tributo islâmico obrigatório, Deus fez dele o terceiro dos cinco pilares do Islã. Também ele incitou a dar Sadaka. Sadaka é dizer, na árabe, a caridade voluntária. E fez dela uma das maiores portas do bem. De modo que contribua para suprir as necessidades dos eh, carentes. E aliviar suas angústias, como diz Deus. bagi. Uma parte de seus bens materiais, como, eh, como Zaká, para purificá-los dos seus pecados. No Coran, eh, no versículo eh, 103 do Sura 9. Também ele diz, em outro versículo, Tudo o que você gastar em caridade, Ele o retribuirá. Ele é um, eh, o melhor dos seus treinadores versículo 39 do sura 34. Igualmente o profeta que a paz e as bênçãos de Deus estejam com ele diz. O Islã foi construído sobre cinco pilares. Tem que testemunhar que não há deus além de Deus e que Muhammad é seu mensageiro. Realizar as cinco orações diárias, pagar zakat, tributo islâmico obrigatório, peregrinar a Mecca. E Jujuar no Ramadã. Aquele que contempla o quran descobrirá que Deus Glorioso associou o dever do Zaká em várias ocasiões com o mais honroso dever islâmico, que é a oração. Para reverenciá-lo incentivar seu cumprimento, Deus Todo-Poderoso diz: faça a oração e bague zakat. E saiba que qualquer bem que você fizer será para seu próprio benefício. E você encontrará sua recompensa de Deus. Deus sabe o quanto você faz. sura 2, de, eh, versículo eh, 110 do Corão. Em outro versículo, Deus diz que cumpram a oração prescrita, barguem Zakah e sejam crédulos, na existência de outra vida após a morte, no, no sura 31, no versículo, no versículo 4 do Corão. A legislação islâmica, Sharia, também veio alertando aqueles eh, que deixam de cumprir o dever de, eh, de zakat. Deus louvado seja, diz, aqueles que são mesquinhos com o que Deus lhes deu, não acreditam que é bom para eles serem mesquinhos. Pelo contrário, é mau. No dia do julgamento, eles usarão no pescoço o que é, se agarraram com tanta ganância. A Deus pertence a herança de tudo o que há nos céus e na terra. Deus está bem informado sobre o que eles fazem. Sura 3, versículo 180 do Corão. Também Deus diz aos que acumulam ouro e prata e não contribuem para a causa de Deus, anunciam-lhes um doloroso castigo. No dia do juízo, o que eles acumularam se tornará incandescente pelo fogo do inferno, e suas testas, seus lados e suas costas serão marcados. Eles serão informados. Isto é o que você estimava. Agora sofra sua punição. Abdul, eh, Abdullah ibn Abbas, que Deus esteja satisfeito com ele e com seu profeta, disse: existem três versículos de, eh, que são inseparáveis. De outros três. Cada um, uma, é, é, um desses versículos se refere a duas ações correlacionadas, correlacionadas. de modo que um, é, é, uma não pode ser aceita sem a outra. A primeira, obedeça a Deus e ao seu profeta. Pois quem obedece a Deus e desobedece ao profeta não será aceito. A segunda Siga a oração e bague Zaká, para quem estabeleça a oração, estabelece a oração diária. E evita pagar Zaká, sendo uma caridade obrigatória, sua oração não será aceita. A terceira, seja grato a mim e a seus pais. Da mesma forma, quem se sente grato a Deus e deixa de ser grato aos seus pais não será aceito. Não há dúvida de que Sadaka, caridade voluntária, apoia o papel social de Zakat, tributo islâmico obrigatório, como falamos. Por essa razão, a lei islâmica instiga e encoraja a observância adequada dessa prática eh, e a esse respeito o profeta que a paz e as bênçãos de Deus estejam com ele, disse, o ser humano tem direitos plenos em seus bens, menos... No tributo de Zacá, que deve ser cumprido. Então ele recitou o seguinte versículo do Corão: A verdadeira virtude não consiste em olhar para o leste ou oeste durante a oração, mas é piedoso que acredita em Deus no dia do juízo final, nos anjos, no Corão, nos, no, nos profetas. Apesar do apego que ele poderia ter pelos bens materiais, ele faz caridade para os parentes, órfãos, pobres, viajantes, insolventes, mendigos e colapora para libertar escravos. Louvado seja Deus, Senhor dos universos. E que as orações e a paz estejam com o último dos profetas e mensageiros, nosso mestre Muhammad, Que as pensões... E a paz de Deus estejam com ele e com toda a sua família e companheiros. O tributo islâmico obrigatório Zaká e a caridade voluntária Sadaká têm frutos e imensos benefícios, pois com eles se alcançam pensãos e grandes recompensas. Deus louvado seja, diz: Deus remove todas as pensas dos lucros da usura, mas abençoa os atos de caridade como um aumento multiplicado. Diz ainda: os crentes que fazem o pen realizam a oração prescrita e pagam zakat, tributo islâmico obrigatório, serão recompensados por seu senhor e não sentirão medo ou tristeza. Além disso, o profeta que a paz e as bênçãos de Deus estejam com ele disse: toda manhã quando os fiéis de Deus se levantam, dois anjos descem. Um deles diz, ó oh Deus, aumenta aquele que faz caridade. E o outro diz, ó oh Deus, diminua aquele que é mesquinho. Pague a caridade. Pois pagar a caridade é uma das razões que ajudam a manter uma boa saúde. O profeta, pensam-se e de Deus estejam com ele, disse, cure seus doentes através do sadaka, caridade voluntária. Boteja sua, sua probabilidade com zakah, tributo islâmico obrigatório. E prepare-se com súplicas em tempos de infortúnio. Ele também disse sadaka, dizer, caridade voluntária, extingue a ira do Senhor e previne a de uma má morte. Zaká desempenha um papel muito importante neste sentido no estabelecimento do equilíbrio e do desenvolvimento social. Quanto à sadaka, caridade voluntária, existem vários tipos, como a sadaká corrente, caridade voluntária duradoura. Ou SADACA geral, caridade voluntária em geral, como, aqueles, como aquelas caridades destinadas a subsidiar projetos e iniciativas de caridade, como atos de sacrifício, doação de alimentos e roupas, reformas de casas para famílias carentes, proporcionar trabalho para desempregados, entre outras formas de se fazer o PEM para contribuir para a realização do atendimento humanitário das famílias mais necessitadas e o desenvolvimento comunitário das áreas mais carentes. Portanto, é preciso que os fiéis executem essas práticas de bondade piedosa, esses vínculos de takáful, conceito de solidariedade social no Islã, para que o amor reine. O bem-estar prevaleça e o desenvolvimento ocorra. Oh Deus, conceda nós um coração disposto a cumprir seus preceitos e proteger todos os países do mundo. Tradução portuguesa do discurso do ministro egípcio da Alcaf, professor Dr. Mortar Goma. Muito obrigado.